Bom dia, galerinha. Seguinte, dia 10 de julho, décimo dia do desafio. Passando aqui só para fazer uma atualização aí para vocês. E como é que tá o negócio? E, bom, o corpo já tá cansado. É meio que óbvio, né? Tá cansado, peraí, só um pouquinho. Então, seria normal estar cansado, já que a rodagem vai acumulando, o pedal vai acumulando, dia a dia, trabalho, tudo isso a gente acaba sentindo. Olha que sol maravilhoso, ó. Mas não se engana não que tá frio, mano. Então hoje tá o dia mais frio com certeza. Então, hoje vai fechar então 120 km de corrida nos 10 dias, 240 de bike, mais o trampo, como eu falei, mais a correria do dia a dia, normal, faz parte, mas vamos que vamos, o corpo tá respondendo bem, tirando uma dorzinha aqui, uma ali, tirando o pacote de bike de ontem, mas tá tudo bem, ficou dolorido o cotovelo que bateu no chão. E vamos que vamos. Vamos atualizando. Logo mais aí eu trago mais novidades pra vocês, beleza? É nóis, falou, valeu! Salve aí, meus amigos, tranquilo? Tô aqui no trabalho, não gravei nada no dia 10. Quer dizer, gravei um pouquinho, como vocês viram aí. Deixa eu tirar isso aqui, peraí. Como vocês viram aí. E hoje, dia 11, 11º dia do desafio. Ontem à noite a corrida foi 3 km de aquecimento, 6 km fortes, deu para segurar bem na casa de 3,54, 3,55 e alguma coisa assim, e 3 km fracos que fecharam os 12K mais a bicicleta. Hoje eu já vim trabalhar de bike, as pernas bem pesadas, bem doídas mesmo, já por conta do aí do volume e tudo mais, mas vamos indo, vamos segurando. Amanhã é o último dia, amanhã eu rodo direto os 24 de bike e aí também os 12 de corrida. E hoje eu daqui vou para casa de bike, fazer a bike aí, finalizar os 24 e à tarde eu faço uma rodagem leve de 12, beleza? E tamo indo aí, vamos, só fiz esse vídeo mesmo para manter vocês atualizados aí do desafio e também para mostrar, vou mostrar aí onde é que eu fiquei ligados agora, vou mostrar aí onde é que eu atropelei o cara e voei, beleza? É nóis, tamo junto. Olha só, galera, vou mostrar pra vocês onde é que eu caí o pacote ontem. É aqui, ó. Aqui é uma saída, uma entrada de carro. Na hora que eu tava passando, o cara, o pedestre saiu aqui, ó, bem pertinho dessa placa de entrada. E me pegou. Me jogou lá em cima da faixa do pedestre. Eu tava crente que não vinha carro nem nada. E o cara saiu correndo dali. Sem me ver, eu também não vi ele por causa que, ó, assim dá pra ver a grade, mas assim você não vê quem tá lá. E aí já era, fui pro chão. Nós. Então, galera, queria agradecer também aí. Consegui passar dos 100 inscritos. É pouco, mas a gente devagarzinho vai melhorando aí o canal e tudo. Então, se você tá curtindo, curte aí, compartilha, manda pra galera. E vamos fortalecendo. Bota aí nos comentários também o que vocês acham que dá pra melhorar, o que não dá. Beleza? Mas queria agradecer demais aí todo mundo que se inscreveu, tá comentando e tá acompanhando o canal. Beleza? Atualização aí também no canal junto. Tamo aí.